É aqui na biblioteca que eu venho quando eu quero viajar no tempo. A Biblioteca Nacional para você é uma moça, uma velha ou uma jovem senhora? É uma moça com a sabedoria de uma senhora. Depois da reforma que a biblioteca sofreu, eles conseguiram implantar a tecnologia e associar a restauração, preservando as suas origens. Cada vez vai ficando mais jovem. É antiga, mas passa a ser jovem. Ela está bem conservada, ela mostra assim, todas as experiências que ela pode nos dar. Assim. É tudo de vasto, tudo de bom, a senhora. Para mim é uma jovem senhora. Por que uma jovem senhora? Porque ela tem todo o conhecimento, ela tem... Todo o nosso passado, o passado do Rio de Janeiro, principalmente, está dentro da arquitetura, dentro da literatura, e acontecem muitos eventos interessantes também. O que você achou do Futuro Central? Vai, Dani. Você observou para ti como cada pessoa explicou de modo diferente o fato de chamar a Biblioteca Nacional de Jovem Senhora? Cada uma, partindo do seu próprio ponto de vista, fez uma associação especial de ideias e ligou a biblioteca a uma jovem. Fazemos muito esse tipo de associação na linguagem do dia a dia. Minha vizinha é uma gata. Também na literatura e na música popular, isso acontece com frequência. Não posso definir aquele azul, não era do céu, não era do mar. Foi um rio que passou na minha vida e o meu coração se deixou levar. Nesta música, Paulinho da Viola canta a sua Portela e associa o desfile da escola de samba à passagem de um rio azul que o entusiasma e arrasta para uma vida diferente. É isso aí. Muitas vezes expressamos criativamente nossos pensamentos quando juntamos duas ideias já conhecidas para construir com elas uma terceira ideia, diferente, nova. Algumas vezes até surpreendem. Até logo. A vida é minha pátria e eu não tenho pátria, tenho máfia, quero prática. É uma pena, mas a programação de hoje já está chegando ao final. Agora tenho certeza que a série Mundo da Fé ainda vai dar muito o que falar. Mostre vídeos para os seus colegas, leve para a sala de aula, promova reuniões, debates, sessões especiais. Para depender de você. Tchau. Deus, como era muito pescoço. Ele topava qualquer parada. Glauber foi incrível. Glauber foi fruto desse filme. Glauber nos filme que mostra isso, o sentimento por vocês mesmos. Corta!
parte do mundo todo, de todos os tempos, num único espaço. Uma história construída pela determinação de um brasileiro e a visão de um italiano. Está querendo entrar em contato com a TV Escola? Para tirar dúvidas, pedir informações, contar suas experiências? Escreva para Caixa Postal 9659-770-001-970, Brasília, Distrito Federal. Décadas de 50 e 60, assistiu a uma verdadeira revolução na vida política, cultural, nas artes. Aqui no mundo, sopravam os ventos da mudança. Foi nesse caldeirão da história que surgiu um cinema novo, movimento liderado por Glauber Rocha, um dos representantes mais expressivos do cinema nacional. Aprenderão! Aprenderão! Dominarei essa terra! Botarei essas histéricas tradições em ordem! Pela força! Pelo amor da força! Pela harmonia universal dos infernos! Chegaremos a uma civilização! A TV Escola apresenta hoje um documentário sobre a vida, a carreira meteórica e a personalidade polêmica e inquietante de Glauber Rocha, um dos maiores artistas brasileiros. A loucura, meus amigos! A loucura da violência! Tanta violência que foi cometida em nome da paz. Ainda sobre a possibilidade cultural dos anos 50, eu pude assistir ao documentário Marcos, a aventura do mundo, sobre a construção do Museu de Arte de São Paulo. Essa cultura, pela iniciativa pioneira e pelo acervo de obras, se tornou uma referência mundial. Quase 30 anos separam a gente dessa época. O que foi que mudou de lá para cá? Qual a importância desses dias na construção da cultura brasileira? Do mundo todo, de todos os tempos, num único espaço.
uma história construída pela determinação de um brasileiro e a visão de um italiano. Eram homens que eram movidos por ideais, independente dos acontecimentos da sua vida pessoal, de críticas que se possa fazer e tudo mais. Eles eram sujeitos fora do comum, não é? E movidos por ideal. É isso que é o segredo. O Chateaubriand e o Barbe se completavam totalmente, porque os dois tinham aquele mesmo espírito aventureiro, de não temer desafios, de querer modificar a mentalidade vigente, de não ter medo das pessoas, de dizer o que eles pensavam sem absolutamente se preocuparem com uma reação positiva ou negativa daquilo que eles disseram. Foi assim que o MASP começou. Dois aventureiros e a ideia de um museu que reunisse obras de todas as épocas.